Gente, que é isso que a família tá reunida aqui hoje? A família se reuniu mesmo. O tio Maurício tá aqui e tá todo mancando, gente. Eu pegou do meu pé. Isso tem ideia. Enfim, a fogueira, vamos fazer a fogueira hoje. Não tô nem mostrando, mano, mancando, misericórdia. Vai tudo certo. Chegamos já que eu vou catar um salão, tem negócio. Aí eles falaram de canto que que eles estão fazendo, mas eu não vou tomar. Vamos lá, vlog, vamos lá ver. Gente, eu vou sair mancando. Ai, ai. No último disse que tem, gente, eu não saí machucada. Esse aqui eu acho que... É que o peso da Glória é muito grande. Essa tia, cheguei. Te abençoe, chegaram? Você machucou? Machuquei o pé. Eita! E olha o que temos aqui. Chegaram? Oi! Você não tá com frio, não? Não. O que é isso? É, caminho. Vocês comeram alguma coisa? Espetinho. É? Mas eles dão? Aham. A fogueira que eles vão fazer, ligaram a piscina. E agora saiu atrás de mim, já não tá mais. E a luva. E eu tô mancando. Coloquei minha blusa aqui, ó, de festa junina. Pronto. Ainda porque eu vou ficar com a fumaça da fogueira. E eu vou ter que lavar o cabelo depois, então eu vou lavar o cabelo só depois. Entendeu? Do casal aqui, ó, peraí. Ai, que maravilhoso esse casal. Pronto. Vai lá, Mário. Vem filmar. Tô filmando daqui. Ui. Olá, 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 olá. Olá, DR da família. Que deu? Deu que não consegue colocar a capa. Não vem com farolete, Marcos, por favor. Lau. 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 Oi? Oi! Oi, amor! Tudo bem? Vamos ver a fogueira? Vamos? Sou na casa da vovó! Oh, rapaz, Olha, meu número. bebê. Olha quantos bebês eu tenho. Manda ele castrar. Bebê, oh bebê. Manda ele castrar, ele. Eu acho que sim. Castra ele. Matias. Injeção. Matias. Olha a injeção. Mercy. Ih, tá A com injeção sono. que Ó. não vai fazer nada. Ó, a coxinha. Mas a Bíblia diz, não pode, tia, a Bíblia diz que não pode. É condenado, é? Ó, É mal pra sua Titia. própria condenação? coxinha. Tá bom, Lau? O que você tá comendo? Hã? Tá gostoso? O que é isso? Coxinha? Da tia Cris? Tá boa? Tô vendo, né, filha? Eu comi. Ai, não quebrou nem nada. Ai, meu Deus, sai inteiro. Você viu o que aconteceu, Laura? Tá inteira, não trincou nem nada, graças a Deus. Me pipoca da sua. Ah, eu vou comer cuscuz. Uma pipoca. Por assim, ó. Foi? Eu vou comer cuscuz. Olha lá, a gente vai acender a fogueira, né, Lau? Ó o buraco. Laurinha tá indo. Vai embora hoje? Ô, Lau, Faz frio mesmo. você gostou da fogueira? Não. Não? Quer ir embora? Quer que eu vá? Então vamos. Ah, mas foi legal, não? Cuidado para não se queimar. Ele já queimou meu amor. Vai lá! Vai lá, e Doris! Porque a fogueira já queimou meu amor. Meu look. Eu só coloquei a camisa só. Fala. Ai, Rock. Assim, ó. Ah!
Não, esse. Microfone. O microfone? Olha lá, vou ficar aprontando na fogueira. E aí, Lau? Que foi, Jurema? Oi? Tá fazendo arte. Ó. Tchau, bomba. Tchau, estrelinhas. As estrelinhas. Ela ficou ao céu. Você viu? Ela ficou ali, ó. Você viu? Ela ficou grudada ao céu. Você viu? Ó, Luke. Laura, Você viu? beijo pro pai. Laurinha fazendeira. E aí, Jurema? Lau. Tá legal? Tá muito linda, Laura. Daqui 10 anos eu vou te mostrar esse vídeo. Incrível. Tá lá na parte do marshmallow. A fogueira? Ai, meu Deus. É a hora que ela fez pu. Pum. Eixe, eu vou. Olha a minha make. Mais longe, mano. A make da Laura. Gente, deixa eu fazer muito. Que legal. A minha vai mais longe. A minha vai mais longe. Oxi. Nossa, eu não sabia que tinha jornal. Dá, pega nada. Aqui, ó. Olha lá. Aí, ó. Aí tem. Aí tem. Deixa eu ver se tá bom. Deixa eu ver. Nossa. Você não tá lavando a cabeça? Arruma de chuva de lá, cara. Gente, eu nem sei se dá pra vocês verem. Mas, ó. Ó, eu vou ensinar vocês. Vocês pegam aqui, ó. Deixa o tio colocar, vem. Nossa, é muito legal isso aqui. Tira a touca. Vai o chapéu aqui, ó. Ficou bom? Oi? Eu tiro foto lá. Já. Ficou bom assim? Muito diferente da tua. Como que faz? A minha vai subir, tio. Como que faz? Vai abrir o vídeo, mas já pegou Você fogo. tem que ligar as patas. Pera. Fazer tipo uma almofada, ó. Mas tem que ser o maior. Calma aí, que a minha vai. Ó. A minha foi! Pra quem ficou desmerecendo a minha, olha aí. É! A minha subiu! Dava nada por ela. Viu? Pra quem desmerecia a minha? Tá aí, ó. Vou começar a dar mais. Vai, Vã! Vai, amor. Vai subir. Vai, Vã, que a sua vai! Vai, Vã! Vai, sim. Vai subir. Sobe, sobe. Ih! Olha lá! É! Já passei de 60, só ninguém assinar. A minha tá no... Vai, Esther! Lá tá atrás. Eita. Foi igual a minha. Foi igual a minha. Júlia. Vai, Júlia! Juliette. Ó. Olha, já quer subir sem pegar fogo, vai. Vamos salvar ela. Vai, coloca aí no meio! Agora vai. Vai! Aí, solta, solta. Solta! Espera aí, ela vai. Ela vai. Não vai. Deixa queimar, vai. Sabe? Larga! Vai! É! Nossa! Ih! Que isso, hein? Vai! Ixi, tá xoxo,
do Ronaldo. Pai, mostra que a sua sobe. Vai subir, ó. Ih! Olha lá, Gi, a experiência aqui, ó. Olha lá, vai subir! E subiu! Mas o meu foi de lado. Ó, a minha vai subir de novo, fica vendo. Ué, você nem acertou lá. É que a mira tá ruim, mas tá indo. Peraí. Põe assim, Olha lá. Ixi, já é. Foi assim, ó. Vai, Júlia! Recolhe. Recolhe! Manda pra dentro! Vamos fazer uma pro... Ó! Nem pegou fogo e subiu! Ó, o Dalau! Vai lá, Lau! Fala pra vovó colocar pra você! Ó o Dalau, pessoal! Ó o balão Dalau, vai subir! Vai, Lau, que você vai subir! Vamos ver o Dalão. Pera aí que o pai tá coisando aqui. Olha lá o seu balão, Lau. Olha lá. Ó lá o seu! O seu vai subir, hein? Agora vai, hein, Lau. Ih, mas vai subir! Vai subir! Vai subir! Vai subir! Vai! Olha lá o Dalau, gente! Olha lá o da Laura! Vai do tio de novo! Vai! Esse aí foi mais bonito, hein, Marcelo? Esse foi show, hein, Marcelo? Eu sabia, não decepciona nunca. Olha lá. Olha lá o Daté! O Daté nem pega fogo, gente! E abriu! Vai, Júlia! Ai, abriu. Ô, Té, aqui o seu! Olha ele aí, mano. Vai subir ainda, quer ver? Você vai pegar meu balão, né, Lico? Ó, tem até fogos! Você viu, Ju? Ó, do Ronaldo! Olha lá. É. Você viu, Ju? Só o meu que não... Vai, Júlia! Vai, tio! Vai, tio! Ih! Ela vai não. Quem é o próximo? Vai, Té! Ó! Ei, desceu. Vai, vó! Olha lá o da Laura! Eita! Ó! Ó, mais um da Lau, hein? Ó! Olha! Vai, Júlia! Vai, Júlia. Tá subindo nenhuma. Eu tô com medo. Amido. Vai! Vai! Faz uma. Pode segurar, o fogo não queima. Não queima. Vai, Júlia, larga essa agora. É. A minha enroscou também. Puta, desceu. Vai! Peguei! Vai, pai! A menina! Vai, essa aqui é minha e da Júlia, a gente abençoou ela. Entendeu? Essa aqui tá abençoada. Tem nosso nome aqui dentro. Olha lá, tem uma que vai subir. Vai subir! Vamos lá. Essa aqui vai subir, em nome de Jesus vai subir. Essa aqui tá abençoada. Deus pra subir isso daqui, viu? Essa aqui é ungida. Olha lá, subiu mais um!
E sobe, sobe, sobe. Vou encher um pouquinho, né? Pra ela ficar pufuosa. Fofuosa. Fofuosa. Coisa mais pra não abrir, ó. Sobe, por favor. Já subiu, já tá lá no alto. Ô, velho. Quer pegar uma churisquinha de cabelo? Uma churisquinha de plástico? Quero. Tá bonito. Peraí, vai. É pra Thumb? É. Ó, Vai. agora eu vou colocar aqui mesmo. Essa aqui é minha e da Júlia. Essa aqui vai subir, hein? Onde vai colocar a cadeira? Vai. Aqui não. Vai, vai. Vai. Caiu. A cadeira. Vai subir mesmo assim, ela vai ressurgir. Ela vai subir. Ela Sobe! Ela vai subir, ela vai subir, ela Vai, Calma. vai. Ah, não vai. Tá bom aí? Beleza? Ih, foi xoxo. Acho que a gente colocou muita esperança e essa esperança acabou morrendo. Peraí. Olha. E o leão tá aqui, ó. Como é que faz o leão? Eita, que leão é esse? Deixa eu ver. Fala. Oi, pessoal, sou eu, Ião. Olha que leão. Ô, senhora. Você quer ver a minha fogueira? Ó. Viu o vlog? Ele é vermelho e amarelo. Isso. E Matias vai ali. Não dá nem pra ver. Ela vai colocar perto da mamãe? É? Quer pegar a mãe? Azul. O que você quer, meu? Ó. Colocar a cadeira Ó. perto de você. Ó. É, né, pai? É. Peraí. Olha que homem. Olha que homem lindo, olha. João. Ih. E a lua? Olhem a lua, galera. Peraí. Eu era pra essa uma menina, sabe? A lua tá bonita. Olha! Olha os fogos ali, lá, olha! Olha! Olha, Laura, você tá vendo? Oi! Perdi. Oi! Olha, Laura, que lindo! Olha. O que é do mês novo? Tchau! Ó, faz nada. Que lindo! Ele é bonito! Você viu? Que lindo! Olha! Que lindo, Laura! Não gosto dele. Você não gosta dele? Você quer ver? Tem mais. Mas ele é colorido, mas disso eu gosto. É junina mesmo. Tudo bem. Oh, meu Deus. E se eu falar que bem na hora eu tava filmando, eu consegui filmar? Sério? Aham! Um salgadinho, temos cuscuz. muita coisa. Eu já comi. O que tem aqui? E aqui tem arroz. Refri. Nossa, o bolinho eu podia ter tirado pra ele dar macia. E olha ali, gente. Ai, galera. Curtindo. Ô, gente, aquilo ali é fogueira ou queimada? Aquele negócio de liga no chão, eu não sei não. Eita. Ó, tô. Tamara. Fala aí pro vlog, tia. Oi, vlog! Tudo bem? Quem tá da geladeira? Tio Marcelo. Nossa! Vocês estão lindas! Ô, vlog, se eu não sair em você, a Marcela vai ver que ela não publica Peraí, eu, vlog. olha aqui. Ela não Vai publica colocar eu, na vlog. thumb. Ô, vlog, ela não publica eu. Eu vou colocar o senhor lá na thumb repetiu? e na intro. Quero ver. E o tio Ari ali, ó. E a Bisa. E o tio Ari. Olha, gente, a cara da criança, olha. Ai, esse nenenzinho. Olha aqui. Atu, neném da mamãe. Atu, dá um sorriso pro vlog. Dá um sorriso pro vlog, dá.
Olha esse pé, gente, de sapato. Ih, chorou. Tchau, vlog. Fui. Vai embora, não quero aparecer nas câmeras. Pavê. Bolo de cenoura com caldo de chocolate. Tem pavê. Sai da rotina dele, ele começa a ficar enjoado. Tem sagu. Eu tô comendo pavê, vai ter pudim. Tem batia. Tem bundo, já comer pudim. Dá uma desfocada no pelo. Não vai causar briga, não. Tem que levar pra Júlia, né? Oi, vlog. Passou. Reconheceu. Fala baixo. Estamos aqui, eu, o menino querido, aqui, pra dar tchau pra vocês. Esse vlog foi do final de semana retrasado, eu acho, faz umas... Não, acho que nem faz 2 semanas, faz bem... Olha, gente, isso tudo da Laura. A Laura ganhou muito de dinheirinho, sabe esse dinheirinho que você compra na loja 99? No hotel que você recorta? A Laura ganhou um monte desse dinheirinho pro mercadinho dela. Então, gente, é esse o vlog. O vlog está fazendo 1 ano de sexta-feira, então todo dia eu vou postar um vlog a partir de hoje. Eu ganhei até bobolê. Vai ganhar até bambolê. E, gente, eu vou postar um vlog por semana. Eu comecei a postar ontem, eu postei o vlog de ontem da gente jogando com o pessoal do DC. Hoje vai ser o da fogueira, amanhã vai ser o dia dos pais. E todo dia vai ser um vlog novo. E o mini querido está aqui menindo no colinho da mãe. Então é esse vlog. Nos últimos vlogs eu vou me despedir. Mas agora eu vou me despedir. Então é isso o vlog. Tchau, vlog. Até o próximo vlog. Tchau. Tchau, querido. Tchau. Eu ganhei aqui uma bola. Ganhou? Tchau pro vlog. Tchau, vlog. Como é que é? Eu vou jogar. Tchau, vlog. Eu vou jogar, tá bom? Manda um beijo. Fala até o próximo vlog. Até o próximo vlog. Tchau.